De que cor eram os olhos de minha mãezinha? Custei reconhecer o quarto da nova casinha em que eu estava morando e não conseguia. Lembra de como chegado ali eu havia. De que cor eram os olhos de minha mãezinha? Custei reconhecer o quarto da nova casinha em que eu estava morando e não conseguia. Lembra de como chegado aqui? Aquela noite e aquela pergunta sempre ficava me atormentando. Havia tempo que ela tava na sua cidade natal e sempre pensando, conseguindo tentar buscar mais condições de vida. E ela seguiu fazendo isso apenas para ela e pra sua família. Cidade em que nasceu, precisava buscar o rosto de sua mãezinha, fixar o olho no dela pra nunca esquecer a cor que os olhos seria. E assim acabar o sofrimento de um mistério que não resolvia. Só descansar em paz e descobrir a cor dos olhos que eu nunca via. Eu vi só lágrimas, entretanto pra mim ela sempre sorriu, viu? Mas eram tantas lágrimas que eu me perguntava se eram olhos ou rios cautelosos sobre a sua face. E só então eu compreendi que minha mãe sempre trazia os olhos d'água em si. De que cor eram os olhos de minha mãezinha? Custei reconhecer o quarto da nova casinha em que eu estava morando e não conseguia. Lembra de como chegado ali eu havia. De que cor eram os olhos da minha mãezinha? Custei reconhecer o quarto da nova casinha em que eu estava morando e não conseguia. Lembra de como chegado ali eu havia. Que cor que eram os olhos que me representa? Para e pensa, ser preta pra mim não é uma opção e nem uma ofensa. Dona Maria nem sempre de panela cheia, mas sempre trazendo alegria da periferia. Faz tudo que uma mulher sempre queria. Aposentada que nada, segue trilhando seus passos na estrada. Como escritora, pesquisadora, docente, universitária, obra-prima tem várias. Nada em vão, meus olhos se encheram de água quando comecei essa canção pra menino grande, Nina Vicêncio Ponciá, no longo beco da memória. Essa rima eu encerro. Minha mãezinha sempre costurou a vida toda com fios de ferro. De que cor eram os olhos de minha mãezinha? Custei reconhecer o quarto da nova casinha em que eu estava morando e não conseguia. Lembra de como chegado ali eu havia. De que cor eram os olhos de minha mãezinha? Custei reconhecer o quarto da nova casinha em que eu estava morando e não conseguia. Lembra de como chegar ali de 7 filhas. Desde pequena aprendeu a dar conta de suas dificuldades sozinha. Cresceu rápido, breve adolescência, sempre ao lado de sua mãezinha. Decifrava a mãe quieta nas horas difíceis e seus gestos reconhecia. Então no momento se viu cheia de culpa por não saber a cor que os olhos seriam. Cheia de fome, parecia debochado, estômago vazio querendo comida. E era justamente nesses dias de pai por nenhum que brincava com as filhas. Gostava de brincar com a sua mãe, uma rainha ela fingia ser. Muito feliz e tinha flores ao redor do barraco e iam colher. E era uma diversão, uma brincadeira que esse coração. Brincando disso não era triste não. Brincadeiras criadas pela mãe ali, a tristeza que some. Brincadeiras da cabeça da mãe feitas para distrair toda a fome. De que cor eram os olhos de minha mãezinha? Custei reconhecer o quarto da nova casinha em que eu estava morando e não conseguia. Lembra de como chegado ali eu havia. De que cor eram os olhos de minha mãezinha? Custei reconhecer o quarto da nova casinha em que eu estava morando e não conseguia. Lembra de como chegado ali eu havia. De que cor eram os olhos de minha mãezinha?
Custei conhecer o quarto da nova casinha em que eu estava morando e não conseguia. Lembra de como chegado ali eu havia. De que cor eram os olhos de minha mãezinha. Custei conhecer o quarto da nova casinha em que eu estava morando e não conseguia. Lembra de como chegado ali eu havia. De que cor eram os olhos de minha mãezinha. Custei conhecer o quarto da nova casinha em que eu estava morando e não conseguia. Lembra de como chegado ali eu havia. De que cor eram os olhos de minha mãezinha. Custei conhecer o quarto da nova casinha em que eu estava morando e não conseguia. Lembra de como chegado ali eu havia.